deixa que eu escrevo, mano, pra ficar numa letra só depois, pra ficar mais na hora no final. Porque você sabe, mano, que esse MC é uma sequela. Cê é o vermelho, pra mim aqui cê é amarela. Tá vendo, mano? Mas tá ligado, já compare. Vermelho no farol, você ri, mano, pare. Mano, eu vou seguindo, tá ligado? Eu tô avante. Os moleque manda rima sempre que é frustrante. Ei, seu cabelo é ruivo no improvisado. É ruivo, mas eu ganho de você até enferrujado. Tá vendo, mano? Parceiro, eu rimo aonde for. Seu vermelho, cê se fudeu porque o rap não tem cor. O que vocês querem ver? Sangue! O que vocês querem ver? Sangue! E aí, tio? E aí, ele falou que eu sou amarelo, você é um arrombado. Eu sou amarelo, mas você que tá embolorado. E aí, você não tá entendendo? Infelizmente você chegou e não tá desenvolvendo. Você falou de semáforo, a que sem caô. A minha rima é tempestade, então o farol quebrou. E aí, tio, eu vou chegar a mostrar que eu vou representar o Brasil. Você falou de farol, vou falar. Minha rima chama a atenção, igual farol de alto mar. Você não tá aqui nessa. E agora eu vou direto pro assunto que interessa. Pode crer, meu chegado. Isso aí não é Black Power não, tá mais pro meu hoje de dar nesse queimado. Barulho pras rimas do Jaspion. Barulho pras rimas do Vermelho. Vermelho, dá um passo pra trás aí, mano. Vermelho. Suave, aí tá suave. E aí? Dá um passo pra trás aí, família. Só um passo pra trás, só. Boa. E aí? O que vocês querem ver? Sangue! O que vocês querem ver? Sangue! Pode crer. Então é sangue que vai ter. E aí, mano, isso não transparece. Tá frio, chovendo, mas o movimento me aquece. Você não tá entendendo, essa empatifaria. Mas hoje minha rima te mata de hipotermia. E aí, você não tá pegando. Agora eu vou mostrar que você aqui não foi insano. Até porque minha rima não é cabreira. E índias friorentos, a minha rima é tipo uma lareira. E aí, você não quer pegar visão. E o rap é meu combustível, funciona como carvão. E aí, tio, eu sou na moral. Você degrada o ambiente, eu sou carvão vegetal. Jaspion, mata ele. Ó, cê falou de carvão, nós tá como? É carvão, cê vai sair daqui igual carbono. É assim que vai valer, otário. Porque eu mostro que o rap é bom aqui nesse cenário. Cê falou de farol, tá bom? Farol no mar, mas eu rimo com a ajuda de Poseidon. Tá ligado? Eu vou falar, é Poseidon. Mas cê não me ganha nem a ajuda de Iemanjá. É assim, tá ligado, mano? Cê é o vermelho. Mas tá ligado que aqui é sem receio. Sabe, mano? É vermelho. Só que seu talento, tá ligado que é meio. Mas cê falou de farol quebrado, mas compara. O farol quebrou e hoje eu quebro a sua cara. Barulho pras rimas do Vermelho! Barulho pras rimas do Jaspion! Vermelho! Jaspion! Tem mais gente gritando pro Jaspion, eu acho. Ergue a mão pro Vermelho aí, família! Ergue a mão pro Jaspion! Acho que tem o Jaspion, né? Vamos contar! Mão pro Vermelho! Vermelho! Ó, Vermelho! Tá baixando, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Mão pro Jaspion. Nossa, bem mais. Olha o Yuri, ele tá alegre, daqui a pouco ele fica mais. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Deu terceiro, família, deu terceiro. Vai que vai. Não. Bate ele, aqui vai, quem começa? Ô, caralho, vocês não estão gritando, mano? Vocês vieram aqui pra curtir o movimento, não quer dar força pros moleque? Eu quero ver! Sangue! Acordar! Ah, não, velho, rapidão. Na próxima. E aí?
O que vocês querem ver? Sangue! O que vocês querem ver? Sangue! O que vocês querem ver? Sangue! Pode crer, pode crer, pode crer. Ele falou de Iemanjá, mas se o assunto é rap, Iemanjá, deixa aqui, eu vou explicar. E se isso aqui fosse um pedágio, eu funciono tipo um sem parar. Mas essa rima é do Thiago. Fica quieto que você tá aqui errado. Aê, eu rimo e sou sônico. É vermelho, tá de azul. Já vi que é daltônico. Vai tomar no cu, caralho. Aí, tá ligado? É foda aí, cê se fudeu. Falou que rap era incolor. Aqui cê se contradizeu. E aí, cê é um incompetente. Eu tô filho errado, cê é igual um gabarito preenchido corretamente. Mas aqui você vai ser vice. Para de ser burro, não é contradizeu. É contradice. Pra vocês, o burro não sabe rime nem português. Pode crer, pode crer. Agora eu vou mostrar qualquer do RAP. Você falou de contradizer, mas tipo, hoje eu tô contra o vice. Contra o vice, na moral, é vice porque é o que ganhou a final. Tá vendo, mano, você é retardado. Você vai perder, não vai ser nenhum semi colocado. Ele se contradizeu, mas mano, aqui é fora Temer, então é contradizeu. E aí, você não entendeu? Porque isso assunto é rap, eu tô aqui, quem tá ganhando é eu. Tá vendo? Eu expliquei pra esse mané. O mau aluno só aprende porque não quer. É foda, mano. Nem eu explicando, você tá assimilando, você é burro ou tá panguando. Vamos lá, família. Barulho pras rimas do Vermelho. Barulho pras rimas do Jaspion.